Eu sou Meline. Eu não posso mais vacilar. Sempre no corre, não é? No mesmo estúdio de Divertidamente. Em 2022. It's gonna be me. Libere. Tem noção do quão arriscado é isso? Vai ser consumida pelo frenesi e vai ser panda em toda parte. A sua fera. It's gonna be me.